Certo, bom, deram ok aqui, tá tudo certo. Deve estar comigo mesmo, que não tá aparecendo, mas não tem problema, Nádia. Dá pra gente dar início aqui. Queria agradecer o pessoal que tá entrando, tô vendo aí que muita gente tá entrando. Até perdi a conta de que número que é essa nossa live, viu? Porque nós estamos aí já há alguns 2 meses, pelo menos, fazendo essas lives quinzenais, né? E hoje nós temos um assunto que nós fizemos questão de tratar desse assunto justamente nessa segunda quinzena de setembro, que é justamente o momento aonde existe todo um processo de início de plantio de grãos ali no Centro-Oeste. Então, o motivo principal é justamente a gente trazer essa discussão com relação a como deve ser esse início de período úmido. Período de plantio ali no Centro-Oeste em especial. Estou recebendo informação aqui. É bom ter um pessoal aqui acompanhando, né? O pessoal aqui da Climatempo. Essa aqui é a nossa quinta live, viu, Nadia? E é a sua segunda live com a gente, não é isso? Exatamente, nós abrimos aí esse ciclo de lives, né, para falar um pouco do El Niño, e agora vamos falar um pouco mais especificamente para o agronegócio. É isso aí. Eu queria fazer alguns convites bem rápidos, pessoal. É a nossa quinta live, né? Então, nós tivemos 4 lives, onde vocês podem assistir na íntegra todas elas. Basta irem ali no nosso perfil, clicar nos destaques, onde você vai ter acesso ali a todas as lives que nós fizemos. A última que eu conversei com a Josélia Pegorim foi muito bacana, foi muito legal. Tivemos uma audiência enorme. Para quem não sabe, a Josélia é nossa meteorologista aqui na Climatempo, tem muitos anos de experiência, conhece muito da sinótica do Brasil. Nós falamos muito sobre um pouco do histórico do El Niño aqui no Brasil. Então, como que começou-se a falar, né, não só no agronegócio, mas em outros segmentos, quando que a gente começou realmente a dar importância para um fenômeno climático fora ali do verão, inverno, das estações. Quando começou esse processo? E ela trouxe aí informações super bacanas. Convido a todos, basta ir ali no destaques do nosso perfil aqui do Instagram, você pode ter acesso a todos esses. E o segundo recadinho, muito rápido, antes da gente começar já a discutir um pouco, é a gente falar que toda semana nós criamos um conteúdo exclusivo, que é a nossa newsletter aqui da Central Euninho. O que significa isso? Toda sexta-feira, para quem se inscrever, você recebe um documento para 3 segmentos específicos, né? Como o nosso foco é muito aqui diretamente com B2B, né? Com empresas, com grandes empresários, enfim, a gente traz ali artigos com relação ao agronegócio, com relação ao setor de energia e também infraestrutura. Então, toda sexta-feira nós divulgamos o boletim falando sobre tópicos distintos ligados a esse momento que estamos passando de intensificação do El Niño. Então, como é que eu faço para receber esse boletim? Aqui também, no link da bio, aqui do nosso Instagram. Você também pode ir lá no Instagram da Climatempo, você pode entrar lá e se inscrever, colocar seus dados bem simples, aí você passa a receber toda sexta-feira a nossa newsletter. Inclusive, amanhã, olha só como foi tudo muito bem combinado, viu? Amanhã vai ser justamente falando sobre o El Niño e os impactos na região Centro-Oeste. Por isso mesmo, nós estamos aqui hoje falando sobre esse início de plantio de grãos ali na região Centro-Oeste. Passou um avião aqui, acho que deve ter vazado o áudio. Vamos começar então, Nadiara. Me conta um pouquinho, Nadiara, você andou ali pela região Centro-Oeste, o que vocês têm sentido ali dos produtores? Bom, há uma grande preocupação com esse forte El Niño que está chegando por aí, porque o El Niño, né, promete impactar bastante a distribuição das chuvas. A gente sabe bem que o El Niño tem os impactos mais marcados nos extremos, né, no sul e no nordeste tem os impactos mais efetivos, mas na área central do Brasil, o El Niño também muda a característica da chuva, também traz aí uma irregularidade maior, a chuva na forma de pancadas, diminui aquela formação de corredores de umidade, né, se por um lado diminui o risco para ocorrência de invernada, por outro lado, né, a chuva não ocorre de uma forma homogênea, ocorre muito na forma de pancadas e também tem essa grande preocupação com o calor excessivo, porque o El Niño ele é caracterizado pelo aquecimento das águas superficiais do Oceano Pacífico Equatorial e esse aquecimento é transmitido para a atmosfera, então a gente já vem aí
com esse aquecimento que é normal dessa época do ano, mas potencializado pelo fenômeno El Niño. Então, há essa grande preocupação ali no centro-oeste, e o que eu percebi muito nessas viagens que eu fiz no finalzinho aí de agosto, início de setembro, é que o pessoal estava querendo muito acelerar o plantio. Inclusive, teve, né, uma liberação ali no Mato Grosso, que com um documento o pessoal conseguia antecipar o plantio para o dia 1º de setembro. Quem conseguiu acelerou o plantio, porque eles estão pensando muito lá na frente, né? Há uma grande preocupação para antecipar o plantio da soja, já pensando também no algodão. E se tiver muitos problemas agora com a soja, eles já pretendem aí focar mais no algodão, que é uma cultura mais resistente. Então, existe todo esse planejamento aí em cima dos riscos que o El Niño pode trazer. É claro que a gente deve ter gradualmente o aumento das chuvas, mas o centro e norte do Brasil deve ter volumes abaixo da média, essa chuva mais na forma de pancadas. Então, regionalmente, de forma regionalizada, algumas áreas devem sentir mais falta de umidade e também esses impactos do calor excessivo. Então, por isso essa grande preocupação, ainda mais que estamos falando de um El Niño forte, que caminha aí para se estabelecer como um dos mais fortes da história. Talvez não chegue no patamar de 97, 98, 2015, 2016, mas já está configurado como um dos mais fortes da história. E aí o pessoal sempre olha para o histórico, vê que 2015, 2016 impactou muito, né, a produtividade em algumas áreas da metade norte do Brasil. Então, por isso, o pessoal já fica acelerado aí, querendo antecipar o plantio nas principais áreas produtoras. O Nadi, olha, tem muito assunto bacana, viu? Eu queria discutir com você, inclusive, como nós estamos num momento aí diferente esse ano, né? Porque foram 3 safras seguidas de Laninha, falamos muito disso nas últimas lives, toda a nossa comunicação. Vamos ter que fazer uma pequena mudança de logística aqui, tá? Eu vou sair daqui da live, vou conectar na conta da Climatempo. Eu queria que você desse sequência justamente traçando esse panorama de como foram os últimos 3 anos, porque acho que você me falou uma vez uma palavra, né? Quando você tem 3 anos seguidos uma condição, se torna um hábito, né? Então, como que nós estamos vendo essa mudança? O que nós tivemos esses últimos 3 anos e por que que esse ano passa a ser um ano tão especial, que por isso que a Climatempo está, inclusive, criou esse projeto central, El Niño. Se você pudesse, então, tratar desse assunto, daqui a pouquinho eu volto, pode ser? Vamos falar, então, dessa contextualização, né, como chegamos ao momento atual. Já, já, a gente retorna aqui, reconecta com o Williams via o perfil da Climatempo. Bom, falando um pouquinho desses últimos 3 anos, tivemos aí 3 safras consecutivas, desde o segundo semestre de 2020, sob influência de um fenômeno Laninha, fenômeno que chamou muita atenção por essa persistência, né? 3 safras consecutivas, não foi um fenômeno tão forte, mas trouxe impactos muito efetivos para algumas regiões. Rio Grande do Sul, Argentina, Uruguai sentiram muito a seca severa aí nas últimas 3 safras. Tivemos muita quebra, né, na produtividade de trigo, de grãos, de soja. Em diversos cultivos sentiram muito essa seca nas áreas mais ao sul da América do Sul. Enquanto isso, Mato Piba, por exemplo, a fronteira agrícola ali que engloba Bahia, Tocantins, Piauí e Maranhão, vem produzindo muito bem, porque tinha regularidade das chuvas. Uma região produtora muito importante, que produz bem se tem chuva. Então, produziu muito bem nesses últimos 3 anos. Então, a gente vinha acostumado com essa situação, né, que as chuvas estavam mais regulares sobre a metade norte do Brasil e estava mais seco sobre o sul do país. Então, o sul estava muito nessa expectativa de vir uma chuva mais significativa, só que agora veio de forma muito expressiva. E nas áreas mais ao norte, que eu tenho ouvido, né, eu fui até o oeste da Bahia, lá na região de Luiz Eduardo Magalhães, o que eu ouvi, né, é que eles já sabem lidar muito com a seca, eles já estão acostumados com safras sob forte seca. Então, eles falaram que, na verdade, os últimos 3 anos é que não que fugiram um pouco da reta, porque choveu de forma regular. O oeste da Bahia, ele bateu recorde de produtividade de soja por hectare, então vinha produzindo muito bem, e agora eles já estão aí se preparando para esse El Niño, que o El Niño, ele, diferente da Laninha, normalmente o El Niño, ele não tem uma duração muito grande, mas ele normalmente tem ocorrido com mais intensidade. Isso também é associado às mudanças climáticas, ao aquecimento global, potencializa o evento quente que é o El Niño. Então a gente tem observado aí com o passar dos anos que os fenômenos Laninha são mais duradouros e os El Niños têm atingido picos mais intensos. Por isso que é uma grande preocupação neste ano, porque a gente vem aí de um período prolongado de 3 anos de Laninha e tivemos uma mudança muito rápida, né? Muito
Foi até surpreendente para nós mesmos, meteorologistas. Passamos por um período de transição muito rápido. O fenômeno La Niña chegou ao fim em março deste ano e já entre maio e junho o Oceano Pacífico estava aquecido, já com características de El Niño. Então, o El Niño esse ano ele se antecipou. A gente já teve aí os efeitos bastante efetivos durante o período de inverno e agora, começando a primavera, já também com efeitos bem marcados, chuvas muito volumosas, transtornos no sul do Brasil, especialmente o Rio Grande do Sul, que é muito afetado pelos extremos, tanto nos anos de La Niña, né, pelas secas mais severas, quanto em anos de El Niño, pelos eventos chuvosos. Então, o Rio Grande do Sul já vem sentindo bastante os efeitos, e as áreas mais ao norte vão enfrentar agora, a partir do início, aí, agora a gente está entrando no início do período chuvoso, vão começar a enfrentar mais irregularidade. E não tem como não falar também das temperaturas. O La Niña, normalmente, por ser um evento de resfriamento, deixa a atmosfera um pouco mais amena. Se vocês lembrarem aí, o último verão não foi marcado por extremos de temperatura tão frequentes, tão intensos, como já está acontecendo neste ano. Então, tivemos aí um último verão mais ameno, sob influência da La Niña. E agora, tudo promete ser diferente. A gente já está sentindo na pele, e a próxima primavera, o próximo verão aí, devem ser bem mais quentes, porque o El Niño potencializa o calor. A gente já vem aí com recordes de calor durante esses últimos anos, durante esses últimos dias. O período aí de transição do inverno para a primavera é um período que, por ser o período final ali do período seco e a atmosfera já está ficando mais aquecida, entrando numa condição de primavera, então normalmente já temos as temperaturas mais elevadas. E neste ano, então, o El Niño vem aí para trazer recordes de calor. E a gente vai continuar sentindo isso aí ao longo dos próximos períodos. O início do período chuvoso, né, outubro, ainda com períodos bastante marcados aí por calor, bastante intenso, por picos de calor. Deixa eu dar uma olhadinha aqui se o Williams já conseguiu entrar aí com o perfil da Climatempo, ainda não. Deixa eu tentar chamar ele aqui. Bom, continuando falando aí sobre os impactos, né, do El Niño, a gente falou aí dessa transição, viemos de 3 anos consecutivos de La Niña, que influenciou as últimas 3 safras, passamos por um período rápido de transição, estamos caminhando aí para um El Niño que vai se configurar como um dos mais fortes. Ele já atingiu forte intensidade agora no início do mês de setembro, então já está ali com um limiar de forte intensidade no Oceano Pacífico e ainda deve ganhar um pouco mais de força durante a primavera. Ainda não dá para afirmar que vai ser um El Niño tão forte quanto o de 2015-2016, que foi considerado aí o Super El Niño, o El Niño mais forte já registrado, mas existe sim uma expectativa para que ele ganhe um pouco mais de força e tenha impactos similares com os El Niños mais fortes, aí, especialmente esse de 2015-2016. Então por isso que a gente está gerando muito conteúdo voltado para este fenômeno, porque a gente sabe da importância que esse fenômeno tem na distribuição de chuva, temperaturas, impacta diversos setores, não só aqui no Brasil, mas de uma forma global. Então, acaba impactando muito o agronegócio, o setor de energia, porque traz mais calor, traz uma carga maior também para o setor elétrico, infraestruturas, enfim, diversos setores são impactados por esse tipo de fenômeno e a gente está acompanhando de perto e trazendo sempre essas informações para vocês. Estou aguardando aqui, aguardando o Williams tentar... Estou aguardando aqui o Williams entrar, mas até que ele entre, vamos continuar falando, conversando aqui com vocês. E se vocês tiverem alguma dúvida, alguma pergunta, podem encaminhar aqui que a gente vai trocando informações e conversando aí. Eu trago as respostas aí para vocês de como vai ser esse início de safra. Tem uma pergunta aqui do André Luiz. Boa tarde a todos. Queria saber a previsão para outubro para Aroeiras, Paraíba, Nordeste do Brasil. O Nordeste é uma das regiões que é bastante impactada aí pelo fenômeno El Niño. Normalmente o El Niño reduz as chuvas, né? Sobre o Nordeste, a gente tem uma diminuição das chuvas e boa parte aí do interior nordestino acaba sofrendo, né, com maior irregularidade, atraso no retorno das chuvas. Então outubro promete ser um mês aí mais seco do que o normal. Normalmente outubro é um mês que é marcado pelo retorno das chuvas,
para as áreas mais a oeste da região nordeste. Não, ali para a região da Paraíba demora um pouquinho mais, né, para a chuva retornar, mas normalmente outubro é o mês marcado aí pelo aumento gradual das chuvas no interior nordestino. Neste ano, existe um risco muito grande para atraso no retorno das chuvas e irregularidade mais acentuada. Bom, Williams voltou aqui com a gente através do perfil da Climatempo, então, bem-vindo de volta, Williams. Já falei um pouco. Obrigado. Já falei bastante aí do Laninha dos últimos 3 anos, já falei Legal. desse período de transição, que estamos chegando aí a um fenômeno de forte intensidade. E agora eu passo a bola para você aí para dar continuidade à nossa live. Obrigado, Nath, ter segurado aí, mas faz parte aí dessas questões de redes sociais, né? Seria mais relevante eu entrar realmente como Climatempo, vocês entendem? Só, pessoal, só retomando então um pouquinho dos recados que eu falei no começo, né? Essa é a nossa quinta live. É a segunda live que nós convidamos aqui a Nadiara, que é nossa especialista em agrometeorologia aqui na Climatempo, sempre falando com relação aos impactos, não só do El Niño, mas de forma geral, os efeitos aí meteorológicos na agricultura. Quem quiser assistir as últimas 4 lives que nós fizemos, são lives quinzenais, super bacanas, basta entrar ali nos destaques do perfil da Climatempo, tá? Que nós temos ali o acesso a todos. O que é muito interessante é que na última live que eu fiz há 15 dias, eu conversei com a Josélia Pegorim, uma meteorologista aqui da Climatempo. Foi uma conversa sensacional, contou muito da experiência dela e sentir como que o fenômeno El Niño passou a fazer parte de todo o planejamento, não só no agronegócio, mas de forma geral. Então, convido a todos, foi realmente uma live que teve uma audiência muito grande. Convido a todos a participar e também a nossa newsletter. Isso que vocês estão vendo aqui, que vocês estão vendo nessa live, não é só a nossa live quinzenal. Nós fazemos também um conteúdo semanal de uma newsletter, onde nós trazemos especialistas de 3 áreas distintas: agricultura, infraestrutura e energia, cada um falando justamente sobre os impactos do El Niño em alguns assuntos específicos. Essa semana em especial, nós vamos falar dos impactos do El Niño no Centro-Oeste. Por isso que nós estamos aí trazendo a Nadiara para falar sobre esse momento importante e crucial ali no Centro-Oeste. Quem quiser receber esse boletim toda semana, basta entrar no link que nós temos aqui na bio também do nosso perfil. Tem um cadastrozinho super simples, você passa a receber. Dá tempo de vocês receberem já a newsletter amanhã, onde nós vamos falar um pouco mais sobre a questão do Centro-Oeste. Mas eu não sei se você falou já, viu, Nadi, mas uma preocupação que eu tenho conversado com alguns produtores é com relação ao calor, né? Nós tivemos aí um inverno extremamente quente. Apenas algumas informações, né? Acho que todo mundo acompanhou na mídia, aqui nas notícias da Climatempo, a gente falando toda hora de recordes de calor, recordes de calor. Nós tivemos o mês de julho agora, desse ano, de acordo com a NASA, como sendo o mês mais quente já registrado pelo ser humano. Desde que nós passamos a medir a temperatura do planeta, né, de algumas localidades, fazendo uma média, há cerca de 120, 150 anos, o mês de julho foi o mais quente já registrado. E não é porque o Brasil foi quente, né? Porque no hemisfério norte eles estão com o verão por lá foi quente e o nosso inverno já foi quente. Então, na média, realmente tivemos aí esses recordes e um mês que vai ficar para a história. De certa forma, a preocupação fica por conta da atmosfera mais quente associada ao El Niño e o impacto que ele traz na temperatura do solo. Eu estava lendo um artigo essa semana, você pode até me confirmar isso, falando que se a atmosfera, por exemplo, está com 40 graus, nós tivemos 40 graus no Mato Grosso, né, nesses últimos dias, o solo ele pode chegar até 50 graus. Você imagina você colocar uma semente, né? Um ser vivo ali dentro de um ambiente onde você tem 50 graus, né? Você está quase cozinhando, cara, ali. Existe essa preocupação, como que o produtor ali tem visto esse momento de temperaturas altas e os possíveis impactos nesse momento que é justamente logo depois do plantio, é super importante para o desenvolvimento de toda uma safra, né? Exatamente. E a gente vinha alertando, é bom lembrar, né, que a gente vinha alertando muito em todas as palestras que a gente viajou por aí, né, Williams, você também viajou aí pelo interior do Brasil. A gente vinha alertando muito que essa segunda quinzena de setembro ia ser marcada por um período prolongado de calor e tempo seco na área central do Brasil. A gente está passando por um período de bloqueio que está começando a ser rompido agora. Então, a partir do final de semana começa a mudar, a gente já fala um pouquinho sobre isso.
mas muito importante a gente destacar, porque esse ano vai ser marcado por esses picos de calor. Eu tinha adiantado um pouquinho antes de você voltar, que a gente tem risco aí, agora a chuva começa a aumentar, mas a gente vai ter alguns períodos ainda com picos de calor. E há sim uma grande preocupação, porque agora nesse início de plantio a gente pode ter escaldadura aí da soja, aquela soja que já foi plantada, o estresse térmico para diversos cultivos que já estão em desenvolvimento, né? Cana-de-açúcar, café, citros, porque não é só a temperatura máxima que está mais elevada, que está atingindo 40 graus, mas também a temperatura mínima. A gente vem com madrugadas muito abafadas. Isso acaba acarretando um estresse térmico ainda maior para as plantas, porque dificulta a recuperação noturna da planta, né? Dificulta a fotossíntese. Então, a planta acaba tendo um estresse térmico, reduz o estande das plantas, reduz a produtividade. Então, acaba tendo um impacto muito significativo, ainda mais quando são muitos dias consecutivos. Se for só 2, 3 dias, o impacto é menor, mas a gente vem aí de um período de 7 a 10 dias de tempo seco e muito quente na área central. Inclusive, falando aí de plantio da soja, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Paraná, que já terminou o vazio sanitário, eles estão plantando. Mato Grosso do Sul, inclusive, teve que interromper aí o plantio, algumas áreas estão interrompendo o plantio no Centro-Oeste, por conta desse período muito quente e sem expectativa aí de chuvas muito expressivas a curto prazo. Então, os produtores já estão atentos a isso e, com certeza, aquelas áreas que já foram plantadas ou culturas que estão em desenvolvimento acabam sendo impactadas por esse período prolongado, seco e muito quente. E claro que a gente vai tratar daqui a pouquinho, falando um pouquinho mais das projeções, né? O que esperar, né, para esse decorrer do período úmido. Mas antes, acho que você já comentou no começo, mas vale a pena até te reforçar, porque a gente acaba mostrando a importância do monitoramento, da previsão, do planejamento, né? Nós tivemos a oportunidade, né, no final de agosto, comecinho ali, virada do mês para setembro, de visitar, né, o Mato Grosso, inúmeras localidades do estado, e como nós tivemos um agosto, uma segunda quinzena de agosto mais úmida, com chuva, criou-se uma expectativa tremenda, né? Nós, né, durante a nossa viagem, a gente conversava muito, né, pelas redes sociais, uma expectativa muito grande de que, poxa, período úmido já começou, o El Niño traz essa característica, então, até movimentos querendo até que o vazio sanitário fosse adiantado, né, fosse adiantado para o começo de setembro, para que eles pudessem aproveitar. Todo mundo sabe que quanto antes você plantar, logicamente você tem mais chance de uma segunda safra, enfim, tem toda uma questão estão aí. E eu me lembro que nós, né, alinhamos muito os nossos discursos para que os produtores tivessem cautela. Cautela, essa a palavra-chave era essa. Palavra. Exatamente. Por quê? Porque a gente pegava e mostrava, né? Olha só, realmente tivemos acumulados de chuva interessantíssimos para o final de agosto, né, virada do mês, mas quando nós mostrávamos as previsões próximos e próximas semanas, ali estava a justificativa do porquê a meteorologia ela se encaixa justamente num processo de planejamento, para que de repente você não seja acalorado, né, literalmente acalorado pela informação de que você está tendo chuva e tome algumas medidas antecipadas, né? Então, foi muito bacana essa nossa experiência, né? Porque a meteorologia justamente fez com que nós tivéssemos os subsídios para mostrar para os produtores que eles deveriam tomar muito. Claro, a gente não vai falar, ó, não planta, não faça isso, mas a gente mostra todas as informações que são necessárias e justamente está se confirmando essa condição, né? Exatamente, a gente alertou muito que era preciso ter cautela, ter uma reserva hídrica no solo, só que realmente, como você falou, choveu bem. Teve algumas áreas ali de Mato Grosso que receberam de 80 a 100 milímetros, que é o considerável uma chuva boa para eles iniciarem o plantio. Então, houve essa grande expectativa aí de começar já a soltar o plantio no início de setembro, porque o vazio sanitário em Mato Grosso termina dia 15 de setembro, e eles queriam antecipar para o dia 1º de setembro, já pensando lá na frente, para depois conseguir salvar o algodão, né, de um risco de corte das chuvas mais cedo, enfim, e também se a soja não nascer bem agora, já apostar também no algodão, que é uma cultura mais resistente à seca, ao calor. Então, eles já estavam fazendo esse planejamento a longo prazo, então queriam antecipar muito, conseguiram, né, ali uma liberação, quem fizesse o pedido conseguia uma liberação, então muitos começaram a soltar o plantio mais cedo mesmo
nessa expectativa aí, como começou a chover entre o final de agosto e início de setembro. E como você destacou também, é uma característica do El Niño, por o El Niño ser um fenômeno de aquecimento, é como se ele antecipasse um pouco as características da primavera, porque a chuva retorna para o interior do Brasil com o aquecimento da atmosfera, quando o hemisfério sul começa a receber mais energia do sol, começa a aquecer, então a umidade da Amazônia começa a se propagar pelo interior do Brasil e as instabilidades começam a crescer e a chuva retorna para o interior do sudeste e centro-oeste. Com o El Niño estabelecido, a gente já vinha com uma atmosfera mais aquecida, o inverno foi mais quente, então é como se antecipasse um pouco as características da primavera. Então a gente teve essa antecipação da chuva. Por isso que a gente sempre fala que em anos de El Niño, a chuva normalmente não atrasa. Na verdade, ela até pode antecipar, só que ela acabou correndo de forma irregular e a gente teve essa janela aí de tempo muito seco e quente agora, que acaba impactando muito aí, tanto o início do plantio de grãos de verão, quanto culturas que estão na fase de florada, né? A gente tem um estresse aí muito grande, estresse térmico e estresse hídrico. Só reforçar um ponto que você acabou de falar, é que um dos impactos, né, conhecidos pela literatura, lembrando que, pessoal, nenhum El Niño é igual a outro El Niño, cada um tem o seu DNA, digamos assim, né? Então, nós pegamos parâmetros, né? Então, nós estamos olhando muito para o último El Niño, 15 e 16, porque ele também foi forte, mas não podemos pegar de forma alguma como foi a distribuição de chuvas naquele período e colocar para esse ano de 2023. Nós temos que sempre olhar o que os modelos estão nos indicando, né? O papel nosso é justamente esse. E voltando então, uma das do que nós aprendemos, né, na literatura é que justamente, né, reforçando o que você falou, o El Niño ele te traz uma chance menor ou diminui bastante a chance de você atrasar o período úmido. Consequentemente, você tem uma chance de repente de começar um pouco antes ou no mínimo você não tem uma condição de atraso. Mas é lógico, tem El Niño que eu já vi casos que final, né, de setembro já tinha uma condição úmida, já vi El Niño onde somente no segunda quinzena de outubro, mas dificilmente um El Niño vai fazer com que eu tenha o período úmido começando, por exemplo, em novembro, né, que é uma coisa bem mais difícil de acontecer, né? Então, somente para reforçar que a garantia que nós temos, né, estatisticamente, é que você dificilmente tem um atraso, né? Você pode manter o período úmido ali, mais ou menos em outubro, ou até mesmo adiantar às vezes. Então, só para reforçar. Agora, pouco a gente estava falando também, Nath, você falou sobre uma coisa de uma mudança que vai ter nos próximos dias aí, antes de falar, né, para o decorrer da safra, mas o que você pode adiantar para a gente aí, próximos dias, final de semana? A gente vem aí de um período prolongado, seco e muito quente, e agora a gente começa a romper um pouco esse padrão, né? Tem uma frente fria que já está avançando pela costa do Sudeste, já está mudando o tempo aqui no Sudeste. Quem está aqui em São Paulo, áreas, inclusive sul de Minas, importantes áreas produtoras de café ali do sul de Minas, que também vinham sendo impactadas pelo tempo seco e calor, já receberam chuvas durante esta quinta-feira. Então, aqui no Sudeste, o tempo já está começando a mudar devido a esse sistema. E entre a sexta-feira e o final de semana vai ter outro sistema avançando que vai reforçar as instabilidades e vai espalhar um pouco mais as instabilidades entre o Sudeste e o Centro-Oeste. Então, a gente começa a observar uma mudança, a chuva se propagando, ainda na forma de pancadas. O Sudeste até deve receber uma chuva um pouco mais generalizada, São Paulo, Sul de Minas Gerais, Zona da Mata Mineira, faixa leste do Sudeste recebe uma chuva um pouco mais generalizada e com volume moderado, mas quanto mais para o centro do Brasil, a chuva deve ocorrer mais na forma de pancadas, mas vai começar a ocorrer agora na virada do mês de setembro para outubro. Outra condição que a gente vinha observando desde o início de setembro, essa projeção de retorno das chuvas de forma gradual a partir do finalzinho de setembro. Então, a gente até pode ter mudança de um, dois dias para frente ou para trás, mas a previsão está se confirmando muito bem mesmo, esse padrão de tempo seco na maior parte da segunda quinzena de setembro e agora o retorno gradual das chuvas a partir da virada do mês. Ainda na forma de pancadas muito isoladas para o centro-oeste, então é importante ter cautela ainda, porque as chuvas vão começar a se espalhar, mas não devem atingir todas as regiões da mesma forma, não vamos ter aquela chuva generalizada, períodos prolongados, chuvosos. Então a gente vai continuar ainda com tardes muito quentes e essas chuvas na forma de pancadas, que ora beneficiam uma propriedade, ora beneficiam outra. Então a gente vai demorar um pouquinho aí, o mês de outubro vem com essa regularização aos poucos, mas é um aumento gradual, a chuva ainda não chega de uma forma homogênea agora a partir do final de semana, mas a gente já vai começar a sentir um alívio aí desse tempo muito seco e quente. Exatamente isso, eu já ia te perguntar um pouquinho mais adiantando
né, olhando um pouquinho mais para frente. Mas eu sei que o foco hoje é Centro-Oeste, mas vamos fazer uma rápida passagem aí por outras regiões agrícolas, né? Sabemos também que o El Niño, ele traz uma, eu não diria nem irregularidade, né? Ele traz um déficit hídrico pro Norte e Nordeste. Eu estava vendo algumas notícias ontem, alguns rios ali da região amazônica estão com níveis baixíssimos, né? Não sei se você viu também, né, Nadiara? Sim. Mas a grande preocupação fica por conta do Matopiba. Matopiba teve 3 anos super bons, né? Foram anos de ótima produtividade. Matopiba tem se destacado demais dentro do cenário agrícola brasileiro, sendo responsável ali por grande parte da produtividade. Tem crescido muito o uso de tecnologia na região. É claro que essa tecnologia muitas vezes consegue minimizar algumas questões climáticas, mas não adianta. Você tem a ausência de chuva, você acaba trazendo sim impacto negativo. Podemos manter mesmo aí para essa safra 23, 24, Nadia, essa condição mesmo de algo que não deva, que não deve contribuir, e dependendo da ação do produtor, pode até mesmo prejudicar a safra 23, 24? Fronteira agrícola do Matopiba é a região que a gente vê o maior risco aí, porque além de normalmente ter esse volume abaixo da média, esse ano a gente está vendo um risco muito grande de atraso. Até tem sinais de chuva entre outubro e novembro, que é quando normalmente começa a chover ali no interior, no oeste da Bahia, sul do Piauí, sul do Maranhão e Tocantins. A gente até vê alguns sinais de chuva entre outubro e novembro, mas muito espaçados, volumes baixos. E a chuva se regularizando mais só entre final de novembro e dezembro. Então, há um risco de atraso e ainda essa chuva abaixo da média. Então, é uma região que deve ser impactada sim. Olhando um pouco mais para o leste do Nordeste, as condições são um pouco melhores, inclusive interior da Bahia, um pouco mais ao leste, porque a gente está com uma condição um pouco diferente esse ano. O Oceano Atlântico, que circunda toda a costa da América do Sul, está mais aquecido. Em alguns momentos, essas águas mais quentes do Oceano Atlântico devem garantir aí o avanço das frentes frias até o litoral da Bahia e vão servir de combustível, né? A liberação de calor e umidade do oceano acaba servindo de combustível, dando um pouco mais de força para essas frentes frias. Então, o interior da Bahia, a faixa leste do Nordeste deve ter um pouco mais de umidade. Nem todas as áreas do Nordeste devem ficar tão secas. Agora, quanto mais para o interior do Matopiba, aí a situação é um pouco mais crítica. E as demais áreas da região norte, como você bem destacou, os rios estão mais baixos, a tendência é que reservatórios sofram mais. Mas para a agricultura, nem sempre o El Niño é tão negativo, porque tem regiões que chove muito. Então, a gente tem até um estudo aí do El Niño de 2015 para 2016, que a região norte teve até um ligeiro aumento de produtividade, porque na compensação aí, né, as áreas mais ao leste, como é o caso do Tocantins, acaba tendo uma perda maior, mas as áreas mais oeste, onde chove muito, algumas regiões que tem um volume muito expressivo, se a chuva ocorrer de forma regular, mas abaixo da média, mas bem distribuída ao longo do período chuvoso, ela garante umidade no solo, então para a agricultura não chega a ser tão ruim. Agora, a preocupação é maior por conta de reservatórios, rios que acabam ficando abaixo da média, e outro fator muito importante também que vale destacar aí, principalmente para a fronteira agrícola no Matopiba, é que com essas chuvas mais espaçadas e calor excessivo, aumenta muito o risco de queimadas, né? A gente também tem estudos aí que mostram que em anos de El Niño, os picos de queimadas, o número de queimadas aumenta muito durante a primavera e verão. E para fechar assim mais esse nosso panorama a nível Brasil, né? Nós temos outro extremo. Nós já estamos percebendo ali no sul do Brasil uma condição mais propícia para excesso de chuvas, né? Então você vê que tudo que é em excesso não é bom, né? Seja um excesso de tempo seco ou uma ausência, né, de chuva, ou um excesso de chuva. No Super El Niño, né, no El Niño que nós tivemos 2015 e 2016, onde nós tivemos muita umidade no sul do Brasil também. Ele também não foi bom para as culturas de grãos ali no sul do Brasil, porque justamente você teve um excesso de chuva, muita chuva, e prejudicou a qualidade, a produtividade, né? Então nós já estamos vendo essa questão, né? Tivemos aí um mês de agosto extremamente chuvoso, né? Com volumes acima da média. Estamos com o mês de setembro, inclusive acho que já ultrapassou a média climática do mês de setembro já, né? Estamos aí, tudo bem, está no final do mês, mas a maioria das localidades ali já ultrapassou. Você acredita que também, Nadiara, pensando na safra, esse excesso de chuva, excesso de umidade, pode também, porque, lembrando, né, nós tivemos 3 anos seguidos de laninha que, por conta da irregularidade das chuvas, foi ruim para a agricultura. Será que agora, com essa condição oposta, também, digamos, não vai ser a condição ideal para que eles possam ter uma recuperação dos últimos 3 anos?
Infelizmente, para o Rio Grande do Sul, principalmente os extremos, tanto a Laninha quanto a El Niño traz extremos, né? O Rio Grande do Sul fica numa região mais propícia à ocorrência de ciclones extratropicais, mais tempestades. Então, normalmente, o Rio Grande do Sul é o estado mais afetado aí por tempestades. A primavera já é tempestuosa e as tempestades vêm com ainda mais potencial aí para transtornos em anos de El Niño. Isso até antecipou um pouco esse ano, porque a gente teve a antecipação do El Niño, ele se instalou um pouco mais cedo do que a gente esperava. Então, setembro já. A gente já teve aí durante o inverno alguns episódios muito fortes, e setembro, principalmente, tivemos dois ciclones extratropicais muito fortes nas duas primeiras semanas. Algumas áreas aí do Rio Grande do Sul já enfrentaram volumes próximos de 500 milímetros, então já superaram bem a média do mês de setembro. Já tivemos muitos transtornos com enchentes. Ontem mesmo, né, o Rio Guaíba, lá em Porto Alegre, tá inundando vários locais da cidade, e a gente ainda continua com um potencial muito alto para outubro, porque outubro vem com volumes acima da média sobre os três estados do sul do país. E diferente agora de setembro, a expectativa é que o desvio seja acentuado também em Santa Catarina e no Paraná. Então agora não é só o Rio Grande do Sul, que nesse mês o Rio Grande do Sul sofreu mais, algumas áreas do Paraná nem atingiram a média, né? Áreas mais ao norte, oeste do Paraná estão sofrendo com tempo seco e muito quente. E agora a chuva deve avançar e deve vir acima da média para Santa Catarina e Paraná também. Então a gente já está vendo agora no início de outubro alguns episódios muito fortes de chuva para o Paraná. Isso é bom para recuperar a umidade no solo, para garantir aí boas condições para plantio, mas vai impactar negativamente em alguns momentos as atividades do campo. Então, a gente pode ter aí problemas para a colheita do trigo no Paraná e também para o plantio da soja, porque a gente pode ter períodos prolongados chuvosos aí sobre o Paraná também agora durante o mês de outubro. Muito boas essas informações, Nadiara. Estamos chegando no finalzinho. Eu quero fazer uma última pergunta no final, para a gente fechar o Centro-Oeste mesmo, para a gente poder dar um resumão mesmo do que esperar com relação a esse início do período úmido. Mas eu queria dar um recadinho rápido também, né? Você vê que quando a gente conversa, né? Quando a gente tem essa oportunidade de passar informações, né? Através de uma conversa, de uma palestra, de uma live, a informação acaba ela sendo melhor digerida, né? Em muitas situações, né? Aqui na Climatempo a gente tem trabalhado muito a questão de trazer as informações através de palestras, né? A Nadiara aí tem viajado o Brasil inteiro, toda semana está fora, eu tenho contribuído. Nós temos na Climatempo toda, nós temos profissionais multidisciplinares, temos especialistas em agronegócio, temos especialistas em outras questões de mudanças climáticas, parte de monitoramento, de extremos climáticos. Nós temos uma equipe extremamente direcionada para cada um das situações que os clientes, que as empresas precisam. Queria convidar todos vocês ali no link da bio, nós temos informações ali que vocês podem ver com relação a como, né, ter acesso a essas palestras da Climatempo. Nós vamos até vocês, falamos exatamente para a microrregião, para a informação específica, para a cultura específica, para a região. Então, isso permite justamente um direcionamento para que as estratégias sejam tomadas da melhor maneira, para que nós possamos realmente transformar riscos de fato em oportunidades. E como é que você tem tido muita palestra, Nadiara? Que tem marcado aí para os próximos dias? Bom, já viajamos bastante, né? Você também fez um ciclo aí por Rondônia, Mato Grosso. Eu já percorri. Você viaja mais que eu, hein? Você viaja muito mais que eu. Eu costumo dizer que só nesse último mês aí eu já percorri as cinco regiões do Brasil, né? Porque eu fui para Rondônia primeiro, depois eu fui para Mato Grosso, tinha ido para Goiás já também no mês de agosto, fui para Bahia, fui para o Paraná. Fui para Uberlândia, Minas Gerais, então já percorri aí diversas regiões. Já tem viagem marcada para São José do Rio Preto também, aqui em São Paulo. Vou para também Mato Grosso do Sul nos próximos, no próximo mês. Então, vamos ter muitas viagens aí pela frente. É bacana a gente ter esse contato direto, porque a gente vê muito de perto como está a situação. O pessoal relata aí das últimas safras, e aí a gente leva a melhor informação de forma personalizada, né? Então a gente traz aí essas informações, tenta ajudar o produtor na tomada de decisão. Eu sei que existe essa euforia de plantar o quanto antes, mas a gente sempre alerta, né? Quando tem esse risco de período de veranico, de calor extremo, a gente alerta, que é preciso ter cautela. Então a gente ajuda aí o produtor na tomada de decisão. E é muito bacana ter Lembrando, esse contato, porque exato. a gente conhece as diferenças aí em um mesmo estado, né? A gente observa
diferentes questões. Por exemplo, 2015, 2016, no Mato Grosso, ouvi muitos relatos de, nossa, foi uma das piores safras. E outros diziam, não, a gente não sentiu, aqui choveu bem. Então, é justamente uma característica de El Niño forte, né? O El Niño forte traz essa chuva regionalizada. Algumas áreas sentem mais, outras menos. Então, é muito interessante a gente ver de perto tudo isso. Lembrando que aqui nós estamos focando, logicamente, nessa live no agronegócio, mas as palestras, elas podem ser direcionadas para outros segmentos de negócios também, né? Então, essa é uma característica que nós temos dentro do nosso perfil de consultoria. Claro que a Nadia é a nossa especialista em agro. Então, convido a todos aí, no link da bio tem ali um linkzinho, né, com uma link, jogando para uma página onde você tem maiores informações. Se quiser entrar em contato com a gente, ver como é que nós podemos aí oferecer esse serviço que é bem mais direcionado. E sem dúvida alguma, as empresas, o mercado B2B tem percebido muito a importância de ter uma aproximação com especialistas. Não só a meteorologia, né? De forma geral, os especialistas eles estão mais presentes no dia a dia das tomadas de decisão dos principais executivos do Brasil. E para fechar, Nadi, eu acho que assim, vamos deixar uma mensagem aqui, pensando ali no produtor que já começou a plantar. Não adianta, não adianta te falar aqui agora, porque a gente sabe muito bem que nós já estamos aí no dia 28 de setembro, o pessoal deu dia 15, eu tenho certeza que o pessoal já começou ali, né, todo mundo já com essa questão, até porque o El Niño, de certa forma, ele não é, não é um sinal. Só está de toda forma ruim, né? Não é um sinônimo de não vai ser bom. Pelo contrário, a chance de você ter uma condição favorável é boa. O que que você vê assim, pensando já na safra como um todo, né? 23, 24, pensando, inclusive, ó, dá um desafio maior para você, pensando até já na segunda safra, pensando ali no comecinho do ano que vem. O que que você entende com relação à distribuição da chuva, agora sim, com foco no centro-oeste do Brasil? Bom, para o centro-oeste, né, quem já plantou aí tem que ter um acompanhamento aí, tanto agronômico quanto acompanhar as previsões de perto, né, as previsões do tempo, para fazer o melhor manejo, para fazer as melhores aplicações, porque com o auxílio da tecnologia, com acompanhamento climático, a gente ainda consegue sim ter uma boa produtividade. Então, usar aí as ferramentas, né, que você tem à disposição a seu favor, para tentar aí ter a melhor produtividade, porque desafios a gente sempre vai ter, né? E o clima é um dos fatores que a gente não consegue controlar, mas a gente consegue acompanhar aí, prever, ajudar aí a tomar as decisões. Bom, olhando o Centro-Oeste agora para o período primavera e verão, a gente começa já a observar esse retorno gradual das chuvas agora na virada do mês de setembro para outubro. Outubro a gente já não vê uma janela de tempo tão seco como teve agora na segunda quinzena de setembro. Só que, como eu comentei, destaquei bem a característica da chuva que preocupa, porque essa chuva muito na forma de pancadas. Então, vai demorar um pouco para ter homogeneidade de umidade no solo sobre o Centro-Oeste. Mato Grosso do Sul, sul de Goiás, vão ser mais beneficiados pelas frentes frias que vão avançar pelo centro-sul do Brasil. Então, a gente vê uma condição melhor aí para Mato Grosso do Sul, sul de Goiás, a chuva regularizando um pouco mais cedo, de forma mais abrangente. Mas Mato Grosso do Sul tem essa preocupação com o calor, né? Mato Grosso do Sul tem sido o estado mais quente aí desde domingo, tem temperaturas de 42 graus em Mato Grosso do Sul. Então, também é importante ficar de olho nessas janelas aí de muito calor. E para Mato Grosso, a gente vê ali que a segunda quinzena de outubro vem com volumes um pouco maiores. Mas a tendência para o mês como um todo é de chuva abaixo da média, né? O volume da safra tende a ser abaixo da média, porque a chuva deve ocorrer muito na forma de pancadas, com esses volumes diários baixos. E olhando mais para frente, setembro, novembro, dezembro, existem alguns períodos ali que tem risco para veranico, altas temperaturas, então é importante acompanhar a previsão semana a semana, ter essa previsão de curto prazo aí, para ver quais são os períodos ali de maior risco e que precisa tomar cuidados, fazer a aplicação, né? Enfim, para ter aí o menor, diminuir, né? Tentar diminuir aí o risco de perdas. E olhando um pouquinho mais para frente, principalmente aí para quem já está de olho aí na segunda safra, normalmente o El Niño ele prolonga um pouco o período chuvoso, porque como ele deixa a atmosfera mais aquecida, essa característica persiste um pouco mais. Então, assim como ele traz um risco menor para trás no retorno das chuvas no início da primavera, normalmente ele prolonga um pouco mais as chuvas mais para o centro-sul do Brasil. Então, importantes áreas produtoras de milho segunda safra normalmente têm condições favoráveis, né? Paraná, Mato Grosso do Sul, áreas mais ao sul de Mato Grosso, de Goiás, de Minas, São Paulo, têm condições mais favoráveis. Agora, as áreas mais ao norte de Mato Grosso, de Goiás, tem uma condição mais similar ao norte do Brasil e Matopiba. Então, essas regiões podem enfrentar um pouco mais de irregularidade. Norte de Goiás e norte de Mato Grosso ficam numa área aí
com maior risco para irregularidade, enquanto as áreas mais ao sul acabam tendo uma condição aí de prolongamento das chuvas. Normalmente o El Niño favorece uma boa produtividade de milho segunda safra no centro-sul do Brasil. Muito legal. Olha quanta informação riquíssima, né, que a Nadiara nos trouxe aqui, mas ela começou já dando toque. E tem um pessoal... ponto muito importante que eu esqueci de falar e que tem que alertar, porque o calor excessivo, esse calor acima da média, altas temperaturas, vai acelerar um pouco o ciclo da soja. Então, existe muito aquela preocupação se vai ter muita chuva na hora da colheita da soja, que pode atrasar um pouco o plantio do milho segundo a safra. Como os produtores já estão querendo antecipar o plantio da soja e tem previsão para muito calor, né? O ciclo da soja pode ficar um pouco encurtado. Então, dificilmente a gente vai ter atraso aí no plantio do milho segundo a safra. Só para fechar. Não, legal, perfeito. Fechou bem o raciocínio, eu estava só dizendo que são informações valiosíssimas, né? Quem está tendo a oportunidade aí de ouvir o que a Nadiara está nos passando, certamente pode tirar grandes benefícios, mas eu lembro que você começou esse seu discurso agora há pouco alertando que é importante sim o acompanhamento da previsão, o monitoramento, ver as previsões, ter uma consultoria, né? Porque não adianta, ninguém toma uma decisão para uma safra inteira no comecinho da safra olhando a previsão, né, de um período. Ah, hoje eu vi a previsão, já tomo a decisão daqui até março do ano que vem. Não existe isso. Não é esse tipo de informação que nós passamos. Por isso que é tão importante a relação, é tão importante a comunicação, a consultoria ligado ao agronegócio. Nadiara, só um último recadinho, mais uma vez, pessoal, quem quiser receber aí nossa newsletter semanal, no link da bio aqui, você tem lá um cadastro para você fazer. Amanhã nós vamos falar muita coisa que nós falamos aqui hoje para o agronegócio, nós vamos trazer informações também para o setor de energia, infraestrutura, um panorama geral, muito focado a decisões estratégicas para negócios em todo o Brasil. Então, convido vocês a assinar a nossa newsletter e se quiser realmente ter um profissional da Climatempo falando diretamente com você, com seus colaboradores, com seus clientes também, entre em contato com a gente também ali no link da bio, você vai saber um pouquinho mais como funciona o nosso serviço de palestras que tem ganhado muita relevância dentro das principais decisões aí que o mundo corporativo vem tomando. Nadi, muito boa conversa mais uma vez, queria agradecer. Se tiver um recadinho final aí, queria sinceramente dizer que você tem se mostrado aí uma excelente profissional, trazendo sempre informações importantíssimas, de qualidade, de uma forma que a gente consegue, né? Não estou dizendo eu só eu, né? As pessoas, né, falam que realmente a informação chega de forma mais suave, mais fácil de entender. Queria dar os parabéns aí a todo esse processo que você vem fazendo aqui com a gente. Muito obrigada, e é muito bacana a gente levar a informação, né? Como eu falei, ter esse contato próximo. Então, é um prazer aí o pessoal que chama a gente para fazer as palestras, a gente leva a informação mais personalizada possível. É importante ter essa informação, e como eu destaquei, a gente traz aqui, principalmente essa previsão mais estendida, a gente traz as tendências, o que é normal acontecer quando a gente tem essa configuração atual da atmosfera, com a projeção de um El Niño bastante forte, mas é muito importante a gente monitorar mesmo semana a semana as previsões, porque a longo prazo a gente sempre vai ter alguma mudança. Então, é importante aí sempre esse monitoramento de perto para melhor tomada de decisão. E eu vou deixar essa live gravada, alguém perguntou aqui, vamos deixar sim a live salva nos perfis do Agroclima e da Climatempo, aí você que entrou agora, entrou mais para o final, pode acompanhar aí desde o início todas as informações que a gente compartilhou aqui. Agradeço mais uma vez a todo mundo que nos acompanhou, obrigada, Williams, e até a próxima. Legal, obrigado, Nadia, até a próxima. E pessoal, entre na nossa link da bio, vocês vão ter mais acesso às informações, nós estamos aqui para isso, justamente passar o máximo de informações que realmente sejam importantes, estratégicas para todos vocês, e aguardo vocês na próxima live daqui 15 dias, não sei ainda o tema que vai ser, nós vamos decidir, mas certamente vocês estarão sendo comunicados com relação ao nosso próximo tema. Muito obrigado, boa semana, bom finalzinho do mês de setembro. Até mais! Um abraço, gente. Tchau, tchau.